Onde é que me encontro agora é o sítio que ando à procura há 25 anos, desde que comecei a cozinhar. Também? É um sítio que ando a desenhar, a construir, a desejar, a imaginar há anos e anos e anos. O mais difícil foi haver esta merda começar para tirar o primeiro tijolo. Mais difícil foi ver andaimes aqui. Isto é que foi mais difícil. Dar o primeiro passo. Namorei este lugar há anos. Anos. Comecei a namorar o espaço, os velhos, já lhe oferecia cafés e o caraças porque queria espaço. E esta casa tinha puta de uma história única. Era uma casa antiga, como Porta Branca, como antigo Bacos, que hoje é visto de 100 maneiras. Este tem sua história do Bairro Alto, era das primeiras casas do Fado. É pequeno, é um espaço que tinha um espírito já morto, já morreu, a alma perdeu-se, estava todo fodido. E eu gosto desses espaços, comecei a namorar muito a cedo. Desde o primeiro dia que abrimos o restaurante ao lado, comecei a namorar este restaurante. E consegui. Continuar a limpar os tetos todos, tirar essas vigas antigas de madeira, as de baixo, claro. A mesma coisa aqui nestes tetos e amanhã vamos dar as visões. Está bem. Está bem? Tem que ser assim, um dia de cada vez. Isto é um bocado de superstição. Nós demos-nos tão bem nesta rua, na Rua do Teixeira, facilmente achámos que este seria o nosso próximo destino. Porque é na mesma rua, duas portas acima, e no fundo mantemos o nosso amuleto vivo. Basicamente foi o primeiro restaurante, né, que abrimos, foi na Rua do Teixeira 35, e foi ele que nos fez estar aqui hoje. Portanto, faz todo o sentido, nós queremos continuar no mesmo sítio onde tivemos tanto sucesso, numa casa melhor, mais bem preparada, maior, um pouquinho maior, não muito. Também para não estragar o ambiente e o espírito do restaurante. A única coisa que realmente me está a desesperar é o tempo que as coisas demoram. O tempo é algo que realmente te deixa ansioso. Opa, e é todos os dias que tu chegas aqui e queres ver qualquer coisa nova a feita e muitas vezes não vês, não é? Nós estamos a pesquisar há muito tempo. É uma ótima pesquisa. Nós temos ido a lugares incríveis, temos absorvido imensa informação de tudo o que nós vemos ou de tudo o que nós
vivenciamos, tudo o que nós provamos, tudo o que nós bebemos, tudo o que nós sentimos, não é nada disso que nós queremos. Nós queremos muito melhor. Ou queremos diferente, queremos fazer diferente, queremos ser nós. Nós não queremos ser seguidores, nós queremos começar alguma coisa única e nós sentimos que somos as pessoas certas para fazer. Não vamos ser os melhores, certamente, mas vamos ser diferentes. Eu sonho com o espaço, sonho com como é que idealizamos o que é que isto se pode transformar, mas eu não tenho a mínima ideia de como é que vai ser o primeiro dia, nem não consigo imaginar. Olha, mas ficar em limpo, para arrumar. E depois aqui conversa com o início, pode ser aqui à volta. Este não se vê, não se vê assim. E depois há o gigante. Vai ser o móvel, depois vai ser o Eu acho que já devíamos ter feito isto há algum tempo. Acho que estamos atrasados, mas acho que está na altura certa. Acho que nós nunca estivemos tão preparados para isto como estamos hoje. Tivemos muitos contratempos, tentámos procurar um outro espaço para concretizar este sonho e por uma razão ou outra as coisas não foram acontecendo e acho que estão todas a acontecer na altura certa. O primeiro momento mais difícil foi nós três falarmos a mesma língua. Decidimos quantos lugares queremos ter, decidimos o que queremos desenhar, decidimos o dinheiro que podemos gastar, decidimos o que podemos fazer. É decidir quem vai decorar, é decidir se arquitetos estão bons, é decidir que puta da cor da parede vai ser. Estas dificuldades todas passamos, são muitas. Momentos mais difíceis, consigo dizer que foram muitos, hoje em dia não os sinto, nem quero senti-los, não estão presentes sequer. Estas sanitas são horríveis. Eles também não gostaram, mas eu ia ninguém bater com exatamente a mesma coisa no último dia. Meu era a intenção de ser uma da sanita antiga com aquele ar. Mas o meu carro era com forte, não é sério. Cores perfeitas para tudo. Olha, vocês gostam, sentem-se bem? Muito extremamente bom. Falta um aplauso para o Mário. Mais tarde ou mais cedo vai estar tudo fechado e orçamentado dentro de um cronograma e nós vamos dizer assim, dia tal vamos poder abrir o restaurante. E eu acho que esse vai ser o meu dia de felicidade máximo. Antes disto, sequer ter aberto. Foi longo, foi uma grande loucura, os intervenientes têm todos um parafuso a menos. São 3 anos e qualquer coisa à volta deste projeto. Entre o projeto, discussões desde o primeiro dia até hoje. A ideia aqui foi transformar o espaço assim mais decadente. Um espaço de luxo, mas decadente. Mas no meio da natureza, portanto, tudo aqui é tudo mais natureza. As paredes são de pedra, as mesas também de pedra, madeiras naturais, o pavimento é betão. Os coordenados que temos transformam-se na natureza e nas casas de banho tem assim um musgo a subir pelas paredes. Portanto, era como se estivesse a jantar numa floresta, mas no meio da cidade.
quando recebemos o desafio de criar a identidade do restaurante, percebemos que havia natureza, que havia algo que parecia que estava em movimento, era um espaço muito íntimo. E então, por que não procurar criar uma imagem que parecesse viva, mesmo estando estática? Encontramos uma folha em decomposição e foi olhar para aquilo que achamos que este é o princípio para construir este logo. Todas as peças que nos foram pedidas, nus, cartas, sinalética, algumas sandásing, para cada uma delas havia um briefing muito específico. Cada peça era uma peça única, com um princípio que era ter materiais orgânicos. Por exemplo, na carta de vinhos principal, lembrámos-nos de usar madeira de carvalho, que é uma madeira muito utilizada nas pipas de vinho. Achámos também muito interessante o facto do lhubo ter uma origem diferente da portuguesa. Com ele criámos uma caligrafia que foi mesmo programada, ou seja, passou a ser um tipo de letra chamada Lhubomir, aliás. Foi um processo também bastante interessante, ter a mão dele na própria identidade do restaurante, de uma forma literal. Samaneras é uma história, em primeiro lugar, para mim, é uma história de um começo da nova vida. Começou em 2004. Já não é Samaneras de fazer, não é Samaneras de estar, não é Samaneras de servir. É Samaneras de juntar amigos, familiares, em Samaneras de amar. Isto é a nossa casa, a nossa nova casa. Thank you.